Obrigado, é isso aí agora. Prefeito, vamos fazer um showzinho pra você e sua cidade. Um pouquinho daquilo que a gente faz em Bragança Paulista. Nós gostamos de energia, de muita alegria. E a gente veio nessa cidade trazer alegria pra esse povo. Pra esse povo que, ó, muitas cidades, prefeito, não fez carnaval. Parabéns a vocês aqui de Águas Lindóias, que com todas as dificuldades de muitos lugares trouxeram o carnaval para a população, porque é alegria. E o povo precisa de alegria. Parabéns, prefeito. Vamos lá, caprichosos. Vamos lá. Um pouquinho de energia, um pouquinho de alegria para Águas Lindóias. Beleza, beleza. Escute o som do papai. A benção até de manhã. Convida a gente um dia pra ir lá mostrar isso, né? Não, ajuda aí.